E aí, galerinha, beleza? Começando mais um vídeo, mano. Estamos aqui na loja já, ok? Já estamos como aqui, ó? Estamos aqui no WhatsApp, meu parceiro. Ó, a tuia de gente que tem para responder, meu parceiro. Fora os que tem aqui embaixo, ó, ó. Tem mais aqui embaixo, meu faixa. É, vamos responder um bocado hoje aqui, beleza? Estamos já separando alguns pedidos aqui da galera. Já tá com o código aqui aberto, ó. Beleza? E é isso aí. Vamos embora. Segunda-feira, beleza? Segundona, então, todo pique, né, mano? Que ela tá aqui, de Buenas, aí, ó. O mano tá ali, né, fazendo uma limpeza ali na porta e tal. E é isso. Olha aí, galera, o que chegou pra gente aqui, ó. Um Albros 160, beleza? Ano 2015, né, mano? Então, o que é que a gente vai fazer nela? A gente vai envelopar ela com carbono 4D, mano, ó. Tanque, essa tampa aqui. Aí tem a cara, beleza? Essa aqui, ó. E o paralama vai ser no carbono 4D. Aí o que a gente vai fazer aqui atrás? Vai colocar aqui também, beleza? Nessa alça aqui, ó, já tá arranhada, então a gente vai botar também, beleza? E o nome Bros aqui, ó, da nova, entendeu? Vermelho, vai ficar top, mano. Então é isso aí, vamos desmontar ela agora. O mano vai começar a desmontar, tirar só a estampa lateral, a cara e o paralama. É isso aí, mete bronca aí, faz. Vamos embora. E a gente vai ali, né, comprar o carbono, né, 4D, porque o que tem aqui é pouco, ó. Tem pouco, vai ficar top ela, hein, mano. Então, galera, estamos indo ali comprar o carbono 4D, né, mano. Vamos embora. Acho que eu vou, 1,5 metro dá pra gente fazer aquilo ali, tá ligado? Pouca coisa. Então vamos embora. E... vamos pegar aqui, encontrei o mano ali da... Mano, essa moto dele aqui, cara, tem dois motores, mano. Nunca vi uma moto com dois motores. Show de bola. Qualquer dia que ela aparecer lá na loja, eu vou mostrar a vocês. Chegamos aqui na... Casa do Colchão. Aqui tem uma variedade massa de adesivo, hein, mano. Tirar aqui. Vou mostrar alguns adesivos a vocês aqui, o que tem aqui, tá ligado? Só não sei se vai dar pra gente gravar falando aqui dentro, porque senão eu acho que dá, que eles não vão deixar, mas vamos ver aqui. Vamos lá. Carbono 4D tá quanto metro, né? Fica 50 e 40. Bota 1,5 metro. Pegamos aqui, ó, beleza? Vou botar ele aqui agora nas costas e já era, meu parceiro. Gente, não deu pra mostrar muita coisa ali dos adesivos, beleza? Mas tá lá, você viu lá uma... tem lá uma decoração pra parede, né, mano? Que são aqueles tijolinhos e tal. Top, tava até pensando em pegar e botar lá na minha... cadê? Aqui, pronto. E botar lá em casa, cara, na parede do quarto, não sei. Tava vendo lá. Cachorro, hein, mano? Então vamos embora. Levar pra loja agora os adesivos. E meter bronca lá na broizinha, né? Chegou logo agora de manhã. Assim que eu abri a loja, demorou uns 10 minutos, ela chegou. Então é isso, vamos embora. Mais uma segunda, mano. Graças a Deus. Começando com o serviço aí. E é isso. Vamos lá, vamos pra loja. Chega lá, eu mostro a vocês lá. Eu acho que o mano já desmontou ela já. E chega lá, só vai faltar lavar, limpar, fazer a limpeza, né, mano? E é isso. Vamos embora.
Então, galerinha, estamos aqui de volta, beleza? Ó, se liga só aqui a broche. A gente já iniciou o tanque, né, mano? Já fixamos aqui no meio, ó. E agora a gente vai fazer a lateral, né, cara? Fibra de carbono vai ficar top, hein, mano? Então, mano, ó, chegou outra broche aqui pra gente, beleza? O que a gente vai fazer nessa broche, mano? Vai deixar ela toda na cor original. O que é preto vai deixar o black piano e onde é vermelho vai botar o vermelho brilhoso, né? O ultra, né? Tá aqui, ó, beleza? Só tem um probleminha que o paralama dela é diferenciado, entendeu? Desse tipo aqui, ó. Aqui é crespo, mano, eu acho que não vai pegar. Mas eu vou limpar, vou tentar ver se eu consigo envelopar isso aqui. Se não der, mano, isso aqui vai ficar sem envelopar. Aí vai ficar, vai envelopar só essa parte aqui, ó. Meu, velho, olha as curvas que tem isso aqui, mano. Olha os detalhes. Certo, limpa caramba, velho, de fazer. Mas é isso aí. Então tá aqui as outras peças, beleza? E, ó, o paralama, a estampa e a cara da broche já tá envelopado, mano, ó. Aí, que o Line já adiantou aqui, ó, o paralama. E aí, ficou show, hein? Hein? Top. Liga só aqui na cara da broche, ó. Também, beleza? Gente, eu quero só alertar uma coisinha a vocês, ó. Vocês estão vendo aqui que a cara e o paralama, os desenhos do carbono, ó, tá indo do mesmo sentido. Vocês estão vendo aí que a listinha tá tudo assim, em diagonal, agora sendo inclinada? Pois é, mano. No que você fizer no paralama, você também tem que fazer do mesmo jeito na cara e no tanque, né? E nessa espécie aqui também, ó. Que são as tampas laterais, ó. Vocês estão vendo aí, ó, que também estão indo no mesmo sentido, ó. Tá ligado? Por quê? Porque tem gente que vai fazer uma moto, um carro e tal. Vai botar, tipo, no tanque, bota desse jeito assim a listrinha pra cima, né, inclinada. E no paralama, bota desse jeito aqui. Aí fica desse jeito assim, ó. Uma listrinha em sentido ao contrário e outra do outro. Fica feio pra caramba, mano. Então tem que botar tudo, cara, no mesmo sentido, ó, pra ficar bonitinho, tudo igual. Entendeu? Tem que ter cuidado aí nessa questão no fibra de carbono. Pra não colocar, né, as listinhas deitadas. Aí vai lá no tanque e bota as listas em pé. Aí nas tampas vai botar inclinado. Fica feio, mano. Beleza? Então tem que ter cuidado. Beleza? O único problema com o carbono é esse, que você tem que reparar direitinho na hora de fazer o corte pra poder envelopar. Entendeu? Então é isso. Que a gente tá aqui fazendo o nome Honda, né? Honda não. Nome Broche. Não vai ser vermelho, vai ser branco. A gente botar aqui na lateral da broche. E já tá feito aqui, ó. Acabou de cortar. Aí, ó. Essa foto é só tirar. Posso tirar daqui? Fale. Fazer isso aqui, eu vou aqui. Aqui, ó. E a gente vai fazer isso aqui, ó. Fitinha de roda, mano. Amarelo com branco, ó. Honda Titan 160. Top, meu parceiro. Então, que ela vai cortar aí agora. O mano vai vir pra gente colocar. Vou desligar aqui a máquina. Show. Então é isso, ok? Sobrou aqui o carbono, a gente vai guardar, né? E é isso, mano. Vamos embora, vamos envelopar ali o tanque da broche. E aí nós voltamos aí também. A gente vai mostrar também algumas coisas aqui nessa broche aqui. Que eu acho que nesse tanque a gente vai ter que lixar, né, velho? Ó, como é que tá? Vai ter que passar uma lixinha fininha aqui pra tirar essas marcas, porque senão vai ficar marcado no black piano. Beleza? E a gente vai tirar isso aqui pra deixar bem no grauzinho. Beleza? O mano comprou essa moto usada, então ele quer deixar ela novinha, né? Pra trabalhar com ela. Então tá aí, ó. Show de bola. Beleza? Vamos embora.